Mãe, que já vai inventar brincadeira aqui, olha, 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 olha. Trocou até de blusa pra aparecer aqui pra vocês. Ah, bom, mas isso aqui é maneiro. Amarra uma pedra. Saber? Uma pedra? Não, você tem que botar no fogo. É, acho que é aqui, né, filho? Ora, mas rapaz, ela não inventa coisa. Que manda bom brilho nela que compra. Olha, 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 olha. Olha, Miguel, olha. Olha, Miguel. Queima, bom, já queimou. Já acabou. Foi só assanhar. Haja bom brilho. É muito rápido, tá bom, Vira, faz melhor. Depois tu me dá uma coisa de bom brilho. Olha. Eu trago lá de casa. Lá de casa tem muito. Pede que eu trago. Amanhã não. Amor, não, no arame. É no arame. No arame? O arame é duro, o cordão é mole. Não, mas tem que girar. Então o arame não é mais duro do que o cordão? Será? Ela não sabe. Cadê aquele arame que... Rapaz, só que tem arame aqui por aqui. Tá aqui, ó, um bi aqui. Ah, não, isso aqui é imbira. Tá lá pra banda da cozinha. O Miguel tava brincando vovó vai com... botar mais coisa. Pega aqui que eu vou pegar esse arame, pelo amor de Deus, pegue. Eu peguei esse arame. Deixa eu pegar um arame ali, deixa. Já eu volto. É. Cadê a Eu tenho que estar em cima, né? Ai, é. Enquanto as gatas, ó, estão aqui, ó, no paraíso. No paraíso dos gatos. Não, se não fosse o genro. Vai, fala. Aqui é tudo. Vai, Já tá dando dor de dente, hein, mãe? tá se coisando demais. Rapaz, não foi eu aqui. Pelo amor de Deus, as cores não andam não, bicho. Ah, não, eu não vou lá pra perto da fogueira, que eu tenho medo daquelas bichas aí. De repente ainda vai explodir alguma. Tem um ainda lá Pois dentro. é. Pedro Juan botou. Botou quantas? Acho que foi 3. Foi Ai, 2. então faltou Pegue. uma explodir ainda, Pegue. né? Já Deu foi neném. 2. Tá aí, olha como é bem mais velho. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Pois tá aí, agora é a tua vez. É. Aí queima meu cabelo. Na terra? Você quer caçar o quê? O que é, pai? Você queria o quê? O Vieira tá chamando, o Miguel tá chamando pra você queimar bobinho feliz. Coima bom brilho. Assim, ó. Ora, mas seu lá nunca fez isso. Pois é. É, livrando o cabelo, hein? Olha, Miguel! Ei, rapaz, tô te dizendo. Ela joga em cima da gente. Tô dizendo. Você botou ele aqui pra iniciar a contagem aqui, que até de 3 o negócio já tava pegando, era fogo já. Agora, daqui a pouco é o vovô. Já foi, Sara. Ora, um pouquinho. Vai não, Sara. Mas bota logo o outro. Enquanto ela não jogar isso aí em cima de mim, ela não se aquieta não, beijo. Viva São Pedro! São Pedro! E o Pedro não tá nem aqui. Tá lá nada, é a fogueira queimando ali. Tá fazendo isso aqui. Pois é, mas cadê? Não bota nem a isca no anzol não. Tem fogo ainda aí, besta. Vai, corre que tu... Cuidado do menino aí. Cadê o isqueiro? Onde foi parar? Tá aqui, ó. Ah, tá. Ai, ai, ai. Boa aí, ó, fiz em cima aí, cara. Ai, Ovo ai, de mãe ai. quente. Peguei aqui, chega com maçô. Ora, mas se é fogo, né, Vira? Que foi fosse gelado. Deixa eu ver se eu escrevi lá na terra molhada. Viu como demorou mais do que eu fiz? Você não sabe fazer não. E eu vou querer outro bombril, tá? Não pode queimar o que você quiser. Lá em casa tem 3 pacotes lá pra você escolher. Eu só sei de 2. É? Fica na tua, menina. E não A gente tá aumenta um pouquinho. E não tá tão próximo lá do supermercado. Pois não é? será? Será possível? Parranice, inventa coisa que eu me deu. Olha, Miguel, de novo, olha. Quantos anos faz que eu fiz isso aqui? Não, Vieira. Calma aí, deixa eu ajeitar aqui primeiro. Tem que... Mas já tá queimando, não tá não. Ah, se eu nem liguei, nem acendi, já tá queimando.
Vai, vai, vai. Rebola. Ei, pra cá não! Pra cá não, Jacho. E depois tava brigando comigo, viu? Não, Vieira. Olha, mas ele fica rodando. Olha, caiu aí um pra cá. pedaço, olha. Caiu um pedaço aí, ó. Não, é porque é só ele que sabe fazer. Agora a gente faz assim, ó. Oh, E é porque tá com medo de se queimar, né, mãe? É isso que eu tenho medo, é desses pedaços que voam, ó. Ó, esse pedaço que solta, o perigo. Agora é a vez do Miguel fazer assim. No ano que vem meu filho faz, viu? Uou! E ó, o marido disse que a fogueira não ia pegar porque foi eu que era eu que acendi, ó. Tá aí, ó. Pegou não, ó. Pegou não. Bonita. O santo tá necessitado dessa fogueira aí. Mas olha, mãe, uma coisa dessa. Ai, ele é que sabe, vai ver. Se te tende lá com ele, depois ele não vai abrir a porta pra tu. Olha, mas, rapaz, só tem a É fogueira o que eu dono da fiz. chave. Se não tivesse feito, não tinha feito. Espírito. Meu Deus. Ela vai pro cordão, olha. É melhor do que o arame. Pois então, faz. Ei! Aí depois Eita! amarrar o cordão. Esse menino não vai tomar banho, não? O que você quer? Ele quer que eu fique em pé pra ir pra onde? A vovó não vai lá pro lado da fogueira, que a vovó tá com medo. Ai, vai! Tô meio cagado, viu? Pulha, pulha, Olha, eu tenho que ensinar a Ana o segredo do nó. Vai, o segredo do nó. Que mais, Luiz? Olha o dato. A Ana não sabe não, que ela tem vontade de aprender as coisas, mas oh, meu Deus do céu, olha. Dato! Tá aí, Ana, olha. Olha. Ah! Olha a Aí dura diferença mais agora, assim, olha a né? diferença agora no peso, veja. Dura mais o pavio, hein? É a vovó do meu filho, o genro tem que estar ensinando. É só segurar e acender e rodar. O rarro. Uou. Cadê o forte? Eu joguei na Sara. Tá aqui, ó.